Bora, boi. Bora, boi. Chama pra frente, Edson. Tá, boi. Bora. Boa, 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 boa. Bora. Bora, boi. Ser vergonha isso aí, boi. Bora. Boa. Vai ficando só as negadas ali, ó. Aí. Olha como que aí falam que são preconceituosos, ó. Só ficou os neguinhos. Bora. Bora. Passou algum? Quase merda ali. Hã? Quase deu merda. Não misturou, não. A porteira, né? Passaram os boitão lá ali. Aí dá chorar, hein? Rapaz. Bora. Bora, bora. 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 Vou passar o contrário, então vamos fazer um giro aqui, pessoal, pra poder trabalhar com gado, o curral lotou. Vamos trabalhar, já vamos começar a embarcar algumas carretas. Venha, venha. Venha. Boa. Calma. Calma. Viu? Viu? Pessoal, você viu só, quando não tem um balizador ali na porteira, o gado vem desesperado. Só foi eu colocar a bandeirinha aqui, ó. Já respeitaram. Esse aqui é o lote que falta pesar. Estamos rodeando por lá, porque que acontece? A boiada é acostumada a fazer o manejo desta forma, rodeando pra cá. Hein, Edson, vamos tentar embarcar um pouco de lá pra cá. É, pra até dar uma aliviada, porque ali tem muito gado. Motor!
Tá liberando ali o motorista. Passar em 50 pra ir. Dando uma diminuída na pressão ali, pessoal. As carretas vão ser embarcadas com lote de 46, pedindo 50, porque às vezes não pode dar dor de cabeça. Aí a gente já coloca. É, lembrando, o gado é pesado, passado aqui, 250 cabeças. Quando eu peço para confirmar lá no caminhão, pessoal, é por conta do lote pronto. O lote já tá 150, um exemplo. É que no vídeo anterior o pessoal falou assim: ah, Gabriel, você tá confiando muito no motorista. Não, pessoal. A gente se pergunta na hora do embarque nos caminhões, porque não tem como a gente, ah, às vezes é 6, só que aí às vezes passa um a mais. Um animal é mais estressado, às vezes falta um. Manda, às vezes vai fechar a porteira lá, não consegue fechar, passa, em vez de passar 10, passa 11. Então tem todo esse procedimento. Então, tirando a dúvida, o gado é pesado, contado tudo certinho, para depois a gente começar a fazer o trabalho de embarque. Durante o embarque, que às vezes acontece uma confusão de faltar ou sobrar nas repartições. Hã? Ah, vai ter que ir lá. Só coloca o boi aí e dá um pulinho lá, Jart. Manda mais. Boa, boa, boa. Só perdeu o ponto ali de fechar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faltou um. Olha lá, ó. Ó, uma berdinha aí, ó. Dando sopa. Vai nele. Tem uma berdinha. Os amberdinhos são bons pra embarcar nessas horas. Sai daqui de perto. Faltou um. Fechou. É um só. Um só, fechou. Fechou, fechou. Isso. Isso aí. Vai ter que liberar esses dois, hein? Olha, olha, olha. Finalizado, 46. Só mais um toquinho, motor no choque. Só mais um pinguinho. Isso, entrou. Finalizado um lote de 46. Tem mais um, dois. E tem mais duas lá parada. Ainda tem que pesar esse fêmea ali, pessoal. Vamos finalizando. O Janinho hoje está na ativa também. Tem o Jânio e tem o filho do Jânio. E aí, Matô? É, qual que vai ser a próxima carga aí? Como que é? A dele? Ah, não é a mesma carreta, né?
O senhor é da terceira aqui. O senhor também é só macho, né? Continuando o embarque aqui, agora das novilhas. 2, 3, 4, 5, 6. Foi lá. Já liberamos o resto das carretas, pessoal. Dos machos. Agora ficou só as fêmeas. Pra fechar com chave de ouro. Boa. Só que a fêmea nem se compara, tá? A fêmea é tranquila pra embutir, pra embarcar. E o curral, depois de uma chuvinha, fica bom. Fica com lubrificante de butina aí, ó. Botina fica macia. Anuvilhada. Motorista ali, ele vai ter que voltar para pôr no Lacerda. Ele vai ter que bater, vai ser grande e voltar. Isso aí vai andar, hein? O motorista aqui anda mais que notícia ruim. Embarque programado. Isso vai ser mais 6. Bora. Foi 3, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fechou? Fechou, fechou nessa aí, fechou, fechou. Isso, todinho. Pelo menos uma tem que acertar. E aqui o pessoal não perde tempo, tá? Deixou passar direto, Neto? Pois é. Tem um cara aí que deixou passar ali também na porteira. Não vamos citar nomes agora não, pra... A boiadinha já tá ali separada. É o refuguinho.